Olá, meus queridos alunos, sejam bem-vindos na disciplina Biologia, nossa aula hoje que é a penúltima aula do módulo já, né? A próxima já vai ser revisão e vai ser aí a nossa avaliação. A partir disso aí vai voltar a professora Tabita na unidade 3 aí com vocês, vou estar ali fazendo também as participações, né? Mas eu não vou estar aqui já todo dia, tá bom? A cara, claro. Vira e mexe, eu vou estar por aqui quando for uma paródia, isso que eu acabei de falar. Devido às necessidades de algumas apresentações, eu sempre estou aqui junto. Afinal de contas, a gente é uma equipe, né, não? Então, biologia é a disciplina mais top, como eu sempre falo. É um prazer muito grande para mim ter estado com vocês, né, nessa jornada, fazer parte. A professora Tabita foi privilegiada aí, né? De uma certa forma, ela vai ficar um e o três com vocês. Ela acabou ficando dois momentos com vocês, enquanto eu estou ficando aqui só, fiquei só na unidade 2, tá bom? Mas a gente vai se encontrar no segundo ano e no terceiro ano, eu tenho certeza, e por aí, pelas estradas da vida, a gente vai estar se encontrando também, tá bom? Nada acabou, só está começando, tá bom? E o primeiro, e esse tom de despedida aqui é só a segunda unidade, tá, pessoal? O primeiro ano continua e tá tudo certo. Vamos estudando, vamos prestando atenção, vamos se dedicando, porque o seu futuro, pessoal, só quem tem as ferramentas certas para pavimentar o seu futuro, eu costumo sempre dizer isso sobre o futuro, né? Pavimentação, é você que vai pavimentar o seu futuro. Então, se você tiver boas ferramentas para isso, que é a sua dedicação, a sua concentração, a sua responsabilidade, o seu respeito ao próximo e limite também, que a noção do limite é muito importante aí para a nossa disciplina, né? Se você tiver todas essas ferramentas, você vai se dar bem, seja em qualquer âmbito da vida aí que você se envolva, tá bom? Então, agora, esse último assunto aí do segundo módulo, né, da segunda unidade, é também ainda dentro da questão da divisão celular. Nós falamos sobre mitose na última aula e agora nós vamos falar sobre meiose, tá? Lembrando que mitose e meiose são processos de divisão celular, tá bom? Nós falamos aí que as mitose, na aula de mitose a gente aprendeu que a mitose, ela é um tipo de divisão celular equacional. O que que é um tipo de divisão celular equacional? Quer dizer que ela vai gerar células iguais a ela. Ela vai gerar um volume maior de células iguais, né? Já a meiose que a gente vai estar vendo hoje, ela é reducional. Ou seja, tá? Para a gente entender, na mitose equacional, uma célula vai gerar células, uma célula de 46 cromossomos, é um exemplo, tá? Estou usando uma célula nossa, uma célula somática do ser humano. Uma célula com 46 cromossomos, na mitose, que é uma divisão equacional, ela vai dar origem a duas células com os mesmos 46 cromossomos. Ou seja, ela simplesmente dividiu a célula em duas iguais e não mudou, tá bom? Já na meiose, que a gente chama de uma divisão reducional, ela vai gerar, né, uma célula, vai gerar quatro células com 23 cromossomos, ou seja, uma célula de 46 cromossomos vai passar por processos na qual vai acontecer a geração de quatro células com 23. Então, aquela célula que tinha 46, veja bem, 46, ela vai dar origem a células que têm 23. Portanto, houve aí uma redução de cromossomos. Portanto, a meiose, ela é um tipo de divisão reducional, tá? E lembrando, mitose serve para células, aliás, são divisões que proporcionam crescimento celular, que proporcionam crescimento do tecido ou mesmo reposição tecidual. Você se cortou, a cicatrização é mitose. Você aumentou de tamanho ali, né? Você, por exemplo, aquele exemplo que eu dei sobre a criança. A gente era criança, agora a gente é adulto. Com certeza a gente tem mais células para formar o nosso corpo do que quando a gente era criança, tá? Então, esse tipo de desenvolvimento celular é mitose. Ela simplesmente promove células, quantidade de células, entendeu? Então, se precisa aumentar de tamanho, ela faz mais células, mas essas células são iguais àquelas que já existem, que são as células somáticas, que eu já expliquei lá, 23 do espermatozoide, 23 do óvulo, somou, ficou células somáticas, tá bom? A gente também chama de células 2N,
Tá? O que são células 2N? São células somáticas, ou seja, são células que já têm a união dos gametas, ou seja, pai, espermatozoide, 23, é a célula N, tá? Mãe, óvulo, 23 cromossomos, também uma célula N, tá? Quando elas se juntam, vai formar a soma dos 46, do 23 com 23, vai ficar 46, portanto, célula somática, e passa a ser uma célula 2N. Por quê? Juntou o N do pai, N com a N da mãe, 2N. Entendeu? Então, professor, então toda célula 2N tem 46 cromossomos? Não. Toda célula 2N, ela tem as duas metades somadas. Como assim, professor? Por exemplo, se a gente estiver falando aí de um cariótipo, de um animal que tem 60 cromossomos, qual vai ser a célula N desse cromossomo? Se ele tem 60, a célula N é sempre a metade do genoma, tá? Então, se um ser vivo tem 60 cromossomos, né, ao todo, a célula N dessa espécie vai ter 30. Vocês estão entendendo? Se tiver 100 cromossomos, a célula N dessa espécie vai ter 50. A célula N, ela é sempre a metade. E a célula 2N é sempre os N's somados, tá bom? Então, na meiose, né, a gente vai produzir, aliás, a célula vai produzir outras células N, ou seja, uma célula 2N vai dar origem a células N. Uma célula diploide vai dar origem a células haploides. Células diploides são células 2N e células somáticas, a mesma coisa, tá? E haploides são células N, tá? Que são que tem apenas a metade dos cromossomos. Então, essa é só uma introduçãozinha para você dar uma percebida de que o processo de mitose e meiose são divisões celulares. Porém, a dinâmica, né, a função dessas divisões são diferenciadas. E em que situação vai estar sendo feita a meiose? Em partes do organismo onde se produz células germinativas. Tá? E quais são essas células reprodutoras, células germinativas? São os gametas, no caso do homem, né? Na nossa espécie, espermatozoide, nos animais, espermatozoide, e na mulher, né? Na fêmea, o óvulo, tá bom? Então, todas as estruturas, essas estruturas que eu falei, espermatozoide e óvulo, onde que eles vão ser construídos? No homem, no testículo, na mulher, nos ovários. Então, essas glândulas são chamadas de gônadas. Gônada masculina, testículo. Gônada feminina, ovário. Nessas glândulas vão ser produzidas células germinativas, células reprodutoras. Portanto, o tipo de divisão celular que vai acontecer nessas estruturas não é a mitose, é meiose, porque ela precisa produzir células reprodutivas. E as células reprodutivas são células N. Espermatozoide é a célula N masculina e óvulo é a célula N feminina. Tá bom? Frisa bem isso. Isso é uma informação básica para você entender a dinâmica correta de mitose e meiose. Então, na última aula nós falamos sobre mitose, né? Falamos aí como acontece essa divisão. E agora a gente vai estar entendendo a meiose, que é a reducional, aquela que pega um 46, né? No nosso caso, uma célula de 46 e transforma lá em 4 de 23. Tá bom? Joga na tela. Foram aí 10 minutinhos só de introdução aí do assunto, tá bom, pessoal? Para situar vocês, para vocês não serem pegos aí de surpresa. Apesar de eu já ter falado algumas coisas ontem sobre a mitose, né? Ontem não, né? Na última aula, tá bom? Então, nós estamos aqui em divisão celular, parte 2, falamos sobre a mitose, agora vamos falar sobre a meiose. A meiose, como eu já disse, ela é um tipo de divisão reducional, ok? Por quê? Porque ela pega uma célula, no caso, eu não vou nem colocar 46,
vocês verem aqui que na aula, no slide aqui da apresentação da aula, eu já começo a aula, já vou ensinando, hein, pessoal? Ó, a meiose, ela vai pegar uma célula 2N, tá? E transformar em 4 células N. No nosso caso, no ser humano, quanto que vai ser essa célula 2N? Uma célula 2N, no nosso caso, ela tem 46 cromossomos. Então, no nosso caso, uma célula N vai ter quanto? A metade. Se a 2N tem 46, a N, né? N é metade de 2N. Então, se a 2N tem 46, essas células vão ter 23 cromossomos cada. E que células são essas, pessoal? É, nesse caso aqui, se for na mulher, a gente está... se trata, por exemplo, de óvulos. Né? Se for no homem, isso aí se trata, por exemplo, de espermatozoides. São células que vão passar a ter 23 cromossomos. Lembrando que na mulher, né, a mulher ela não produz a mesma quantidade de célula germinativa que o homem por ciclo. O homem ele produz várias células, ou seja, numa ejaculação masculina, vários, né, espermatozoides são expelidos, ou seja, várias células N estão sendo expelidas. Já a mulher não, ela ovula por ciclo. Então, essas células não vão ser, elas vão ser produzidas, mas vão ficar guardadas ali em processos de maturação, ovócito 1, ovócito 2, enfim. Vai ter toda essa dinâmica do período reprodutivo feminino, tá bom? Mas entendam que o processo de fabricação, tanto do óvulo quanto do espermatozoide masculino, vão ser por meiose, que é um tipo de divisão celular reducional. Ele pega uma célula 2N e transforma ela em outras células com a metade desse cromossomo, tá bom? Que essas são as células N. As habilidades dessa aula: reconhecer a divisão e suas fases com um processo imprescindível, como um processo imprescindível para o desenvolvimento da vida, bem como para a evolução das células e, consequentemente, dos seres vivos. Outra habilidade é relacionar os fenômenos, fatos e ideias, elaborando novos conceitos e identificando as diferenças dos diversos níveis de vida. Meiose, né? O próprio nome já está dizendo. Eu não falei que a meiose ela é uma divisão reducional? Então quer dizer que ela causa redução. Então o próprio nome ele já sugere isso, né? Meio, ou seja, é como se ela... Aliás, fiz um lugar errado, né? É como se ela fizesse uma divisão que diminui ao meio uma célula. Num sentido geral, né? É como se... É esse o sentido que dá, meio. Ou seja, ela pega a quantidade de cromossomos de uma determinada célula e divide em dois, né? Formando indivíduos aí com... divide em dois, que eu digo assim, né? Forma indivíduos com a metade, né? A quantidade total dividida por dois. É isso que eu quero dizer, tá bom? Mas a quantidade geral de células, no caso da meiose, vão ser 4 células. Bom, a meiose é a divisão celular que ocorre na formação dos gametas. Portanto, só vai ocorrer meiose na formação de gametas, espermatozoides e óvulos, tá bom? Reduzindo o número, olha aqui o termo, reduzindo, né, reducional, o número de cromossomos de uma espécie pela metade. Ah, legal, professor, então sempre vai ser com o ser humano, né, 46 cromossomos e as células N vão ser 23. Não, o número de cromossomos de uma espécie, né? Ou seja, não é da espécie humana, é de determinada espécie, aquilo que eu falei, dependendo da espécie, ela vai ter uma quantidade total de cromossomos. E a soma, né, desses cromossomos, do macho com a fêmea, vai causar essa soma, esse total. E esse total é a célula 2N. Lembra que eu acabei de falar? Se for 100 cromossomos ao todo, então o 100 é o 2N.
Se for 100, o 2N é 100 e o N vai ser 50, né? Porque é sempre a metade, entendeu? O N é sempre a metade do 2N. Então, dependendo da espécie, esse N e 2N pode variar, ok? Então, aqui, ó, a gente tem o quê? A gente tem uma célula que vai ali, durante o processo aí que a gente chama de intérfase, que é o maior processo da célula, ou seja, onde ela está vivendo a vida dela normal, né? E elaborando seus processos vitais. Legal. Mas, nesse processo, ela está o quê? Ela está por um período de preparação, digamos assim. A célula vive um período de preparação contínua. Ela está sempre se replicando, ou seja, fazendo cópias do seu próprio DNA, fazendo cópias dos seus componentes citoplasmáticos. Para quê? Para que essa célula venha se dividir, tá bom? A célula já sabe que ela vai passar por processo de divisão. Porém, existem as divisões que são para a formação de gametas e existem as divisões que são pela formação de células somáticas normais, tá bom? Então, a gente vai ter aqui, ó, a divisão, vai passar essa fase 1 aqui, vamos dizer. Aí começa o processo de meiose. A meiose, o que ela vai fazer? Ela vai pegar uma célula, né? Vejam que ela tem dois. Nesse caso aqui, eu não vou desenhar os 46 cromossomos aqui dentro dessa célula, tá, pessoal? Então, vamos imaginar isso com dois cromossomos. Vamos supor que o total aí é dois. Então, ela tem dois cromossomos aqui, tá? Essa célula, quando ela se dividir, aqui nesse momento, essa célula é 2N, tá? Porque ela está com o total, ela está com dois cromossomos. O que ela vai fazer na meiose 1, tá? Tá aqui, ó, meiose 1. A meiose 1, ela vai transformar essa célula em duas células N. Você vê que ela tinha dois, agora ela fez duas células que têm apenas um cromossomo. Então, ela era 2N, agora ela é N. Essa fase aqui, a meiose 1, tá? Que é a fase, digamos, mais importante, é a meiose mais importante, né? A fase mais importante da meiose, ela é a que a gente chama de reducional. Ah, professor, então quer dizer que a outra, ela não é reducional? Ela não é reducional, pessoal. Tá? A meiose 2, que é essa daqui, ela vai ter um status equacional. Como assim, professor? Por exemplo, se você prestar atenção, a meiose, ela sempre pega o total e divide pela metade, né? E isso, de fato, ele está acontecendo aonde? Na meiose 1. Tá? É a hora que ela reduz, ela realmente pegou onde tinha 2 e transformou, né, em cada célula com 1. Ok, daqui para cá, na meiose 2, né, o que, que vai acontecer? Ela vai formar como se fosse uma espécie de... como é que eu vou dizer? É como se fosse uma espécie de mitose. Ela vai simplesmente se dividir, ela vai fazer cópias dessa célula que já tem só um, gerando esses quatro, essas quatro células. Então, uma célula só lá no 2, né, desde do momento 1, ela passou por processos que no final geraram quatro células com metade do cromossomo. Portanto, a meiose 1, que é a primeira fase, é de fato onde ela origina as células com a metade dos cromossomos, tá bom? E essas células com metade dos cromossomos, sim, elas vão passar por um processo equacional, ou seja, elas já estão reduzidas agora, elas vão passar por processos parecidos com a mitose. A mitose, ela sempre vai gerar células iguais. Então, se essa célula já tem 23 cromossomos, ela vai gerar células com 23 cromossomos. Ou seja, a mitose, ela não aumenta nem diminui, ela simplesmente pega uma célula e, né,
faz divide essa célula em duas com o tanto de cromossomo que ela tiver. Se ela tiver 46, ela vai pegar uma célula e fazer outra com 46. Se ela tiver 23, a mitose vai pegar essa célula e vai transformar outra de 23. Tá? Então, de uma maneira básica, assim, geral aqui, para vocês verem nesse slide, um panorama geral, a meiose, né, ela é dividida em meiose 1 e meiose 2, tá? Mas é na fase de meiose 1 é que ela realmente acontece a diminuição, né, a redução da quantidade de cromossomos nas células. A meiose 2 ela vai apenas pegar essas células N que foram produzidas lá na meiose 1, essas células que já foram reduzidas, né? Na fase 2, na meiose 2, ela vai pegar essas células e gerar 4 células iguais, tá bom? Nos animais, a meiose, deixa eu apagar esses rabiscos aqui. Nos animais, a meiose acontece durante a produção de gametas, tá bom? Olha o que eu falei, a meiose, ela sempre vai acontecer na produção dos gametas. Aquilo que eu expliquei aqui ainda há pouco. A meiose ela só está envolvida na produção de gametas, ou seja, quando vai se fabricar células reprodutoras. No caso, os gametas que eu falo, eu gosto sempre de frisar, são espermatozoide, né? Espermatozoide e óvulo. O óvulo, claro, espermatozoide é masculino e o óvulo é feminino. Tá bom? Então, esses são os gametas. Só na formação dessas células é que é a ação da meiose. E nos vegetais, que possuem ciclo reprodutivo diferente. A meiose ocorre na formação das células especiais, os esporos. Os esporos nos vegetais, eles são como se fossem células, como se fossem células reprodutivas, que muitas vezes elas têm capacidade de sofrer certas intempéries, digamos assim, né, e resistir àquelas más condições. E ela resiste ali naquele ambiente, e quando esse ambiente favorável acaba chegando, né? Por exemplo, os esporos dessa planta caíram aqui no solo, mas esse solo, no momento, ele está um solo seco, né? Está em degradação, está com alguns agrotóxicos, enfim. Alguns esporos de planta, eles têm essa capacidade, eles caem ali e naquele momento eles não brotam, mas ele resiste a toda esse contratempo e um dia ele pode acabar brotando, entendeu? E também a gente chama de sementes, né? A gente pode ter aí como as sementes da planta, né? Mas essas estruturas também, que são também conhecidas aí como o pólen da planta, enfim, que participa da reprodução, esses tipos de células nas plantas são produzidas também por meiose. Então vamos lá. A meiose ela pode ser, como eu já falei, reducional e equacional. Reducional é a primeira fase da meiose, que é naquela na qual ela faz o quê? Ela diminui a quantidade de cromossomos, né? Uma célula de 46 cromossomos, ela vai gerar duas de 23. Só que quando ela gera essas duas de 23, isso não é ainda o final da meiose. O final da meiose é quando essas duas de 23 vão gerar quatro da mesma célula N. Então, esse momento, né, vai ser a segunda fase, a meiose 2, que é a fase equacional. Então, na fase reducional ocorre a prófase 1, né, a metáfase 1, a anáfase 1 e a telófase 1. E na equacional ocorrem as respectivas mesmas fases, porém em patamares de desenvolvimento diferente. Vale lembrar que dentro da prófase 1, né, a gente ainda tem aí uma série de
acontecimentos, né? A gente vai ter o leptóteno, o zigóteno, o paquíteno, a diacinese, enfim. Tem umas cinco etapas que vão acontecer, né? Cinco etapas que vão acontecer e que a gente vai estar entendendo ela durante o processo da aula. Tá, vamos lá. Bom, diferentemente da mitose, em que uma célula diploide, o que é uma célula diploide, pessoal? É uma célula 2N, tá? Por exemplo, se divide formando duas células também diploides. A meiose é um tipo de divisão celular em que uma célula diploide produz quatro células haploides, ou seja, uma célula 2N produz quatro células N, tá? Sobre a questão do diploide e haploide, eu falei no início da aula. Sendo por este motivo uma divisão reducional, tá bom? Ah, professor, mas ela divide uma gerando quatro. Por que que chama de reducional? Se uma deu origem a mais, né? Uma origem dá origem a quatro. Ou uma célula dá origem a quatro. Por que que chamam de reducional? A gente não está se referindo à quantidade de células em si, pessoal. A gente está se referindo à quantidade de cromossomos que essas células vão gerar. Então, né? Ela vai pegar uma de 46, mas ela vai gerar quatro de 23. Então, reduziu a quantidade de cromossomos, tá? Ocorre apenas, a meiose, né? Ocorre apenas nas células de linhagem germinativa. Portanto, aonde? Nas gônadas, tá? Que são testículo e ovário, masculino e feminina. Uma célula dá origem a quatro novas células com a metade do número de cromossomos, ok? Interessante, é a mesma coisa que o slide anterior, mas explicado de uma forma diferente, ó. Uma célula dá origem, né, a novas células com a metade do número dos cromossomos da célula inicial. Então, essa célula inicial, ela é 2N. E ela vai dar origem a células com metade da célula inicial. Ou seja, se a inicial tinha 2N, a metade da célula inicial é N. Então, ela vai dar, né, essas novas células vão ser N, porque elas têm a metade da célula original. Tá bom? Variabilidade gênica na reprodução sexual da célula germinativa. Ou seja, o que ela permite? A meiose, ela tem um processo chamado, um processo que ocorre lá na meiose 1, na prófase, na etapa do paquíteno, né? Ela vai ocorrer uma situação que a gente chama, conhecida como crossing over. O que é o crossing over? O crossing over, pessoal, ele é a troca de informações entre os cromossomos, né? De uma forma geral. É entre as cromátides não irmãs. Mas, para vocês entenderem de uma forma mais rápida, é a troca de pedaços, ou seja, eles não só trocam um gene ou outro, eles trocam pedaços. Um cromossomo se chega perto do outro e trocam pedaços numa região que a gente chama de quiasma, né? Esse crossing over vai fazer com que esses cromossomos sejam misturados de fato, e é isso que garante que você nunca seja, por exemplo, parecido com o seu irmão, identicamente falando, a não ser nos casos de gêmeos univitelinos, né? Mas o que eu quero dizer é o seguinte, nesse caso aqui, o que eu estou querendo explicar? Olha como é interessante. Quando você... O crossing over, ele permite que você e seu irmão venham da mesma mistura do seu pai e da sua mãe, mas que vocês não sejam iguais. Por quê? Porque se todos... A genética do seu pai é uma, a genética da sua mãe é outra. Mas quando mistura, né, essa genética vai ser sempre a mesma. Genética de um, genética do outro, ela vai ser a mesma, né? Se não houvesse o crossing over, quando eles tivessem um filho, ele ia sair com uma aparência. Quando eles tivessem outro filho, esse filho ia sair com a mesma aparência. Tá? Entendeu? Por quê? Porque não ia existir troca de informações entre os cromossomos. Então ia ser tudo igual. É como se tivessem quebra-cabeças toda vez com o mesmo tipo de encaixe. E você sabe que um quebra-cabeça, ele tem, ora ele tem
a parte receptora da peça, a hora ele tem a parte que vai encaixar na outra peça. Então, essa variabilidade genética existente no nosso genoma, principalmente nas nossas células germinativas, que fazem com que um espermatozoide não carregue a mesma sequência de informações que outro espermatozoide de um mesmo indivíduo, né? O crossing over que permite isso. Então, um espermatozoide, se ele fecundou um óvulo, aquele indivíduo vai ser de um jeito. Mas se tivesse sido outro espermatozoide, a aparência, o desenvolvimento daquele, o fenótipo daquele indivíduo seria outro, entendeu? Então, os homens aí, em média, né, são 300 milhões de espermatozoides numa ejaculação. Então, seriam 300 milhões de possibilidades. E você pode se considerar aí um vencedor ou vencedora, né? Tá bom? Então, na corrida da vida, você é um vencedor desde que você nasceu. Se você não sabia, você já tem uma corrida aí que foi você que ganhou, tá bom? Volta aí para a nossa tela, por favor. Então, a variabilidade genética ou gênica, né, é muito importante, né, e é proporcionada aí pela meiose. Bom, como eu falei, a meiose 1, ela é dividida aí em 8 fases, tá bom? É o leptóteno, que é o quê? Os cromossomos vão ali começar a se preparar, né? Vocês percebem que os centrômeros, que também estão presentes lá na mitose, eles estão por ali já e eles vão o quê? O cromossomo vai começar a se condensar mais ainda, fininho ainda, né? Bem discreto, mas já começa a se preparar. Então, ele vai começar a se tornar visível ali e os surgimentos do quê? Dos cromômeros, tá? No zigóteno, o que vai acontecer? Ocorre a sinapse, ou seja, eles se emparelham, né, um perto do outro. Os cromossomos homólogos, o que são cromossomos homólogos? São cromossomos que ficam um do lado do outro, tá? Então, esses pares de cromossomos, eles vão o quê? Eles vão se parear, né? Eles vão se espelhar, digamos assim. Isso ainda é a segunda fase da prófase. Tá? Depois da prótese tem a metáfase, tá bom? Tem outras partes que vêm. Então, no paquíteno, que é a parte mais importante de todas, que é onde ocorre o crossing over, porém ele não consegue ser visualizado, tá? No paquíteno vai ocorrer o próprio crossing over, só que ele não consegue ser visualizado aí. O que é isso? É a troca de segmentos homólogos entre cromátides não irmãs de um par de cromossomos. Ou seja, vou desenhar aqui para vocês. Aqui eu tenho um cromossomo com as duas cromátides irmãs, aqui eu tenho outro. No crossing over, né, essa cromátide é irmã dessa, e essa aqui é irmã dessa. No crossing over, o que vai acontecer? Essa cromátide aqui, ela vai trocar pedaços com a cromátide do outro cromossomo. Ela não vai interagir com o cromossomo, com a cromátide irmã dela. Então, vai acontecer o quê? O cruzamento entre elas. Vai existir regiões em que elas vão, literalmente, se encostar, né? Se trocar, digamos. E uma acaba ficando com um pedaço da outra. Mas isso só vai ser possível ser visto aonde? No diplóteno. É onde ocorre a melhor visualização. Essas regiões onde ocorre, né, o contato entre os cromossomos, a gente chama o quê? De quiasmas, né? E o que vai acontecer também? Separação dos homólogos e surgimento dos quiasmas aí, ó. Então, interessante, né? Se não for, a parte mais importante da meiose é o crossing over, pessoal. É ela que permite justamente essa mistura, né, que a gente tem aí na humanidade, tá bom? E vem, então, a diacinese, né? Que os cromossomos migram, né, para onde? Para o equador da célula. Eles vão para o meio ali dessa situação. Ficam situados no meio da célula. Vocês percebem aqui que eles estão se pegando aqui, né? Eles estão se tocando. E é nesse momento que há a variabilidade genética mais importante para que tudo aconteça, né? Aí, daí, então, vocês percebem que eles ficam ali lado a lado, tá? Ó, genes homólogos, são cromossomos homólogos, um fica do lado do outro, vocês conseguem perceber que houve a troca, um pegou o pedaço do outro aí, ó, tanto em cima quanto embaixo.
Aí vem, primeiro, lembrando que a gente estava só na prófase, tá, pessoal? Então, agora vem a metáfase. Dentro da prófase, a gente viu todas aquelas situações. Agora sim, continua as fases, as outras fases da meiose. Os cromossomos, nessa fase da metafase, eles vão se posicionar ali no meio. Formação da placa equatorial, tá bom? Ó. Na anáfase ocorre a separação, ou seja, os centrômeros, né, que orientam essa separação, eles puxam através dos fusos acromáticos, que são essas linhas, digamos, imaginárias que existem aqui. Né, por que acromático? Porque ela não tem cor, tá bom? Então, o que, que acontece? Esses cromossomos que estavam um do lado do outro, eles são puxados para cada um, né, cada um para o seu polo. Então, isso é a meiose 1. E na telófase, essas células se dividem, ok? Então, vocês percebem que aqui tinha dois. Agora, quando ele puxa um para cada lado, ele vai formar duas células, cada um com uma, né? Acontece, então, o reaparecimento da carioteca, ou seja, o núcleo começa a se formar de novo, né? Porque ele tinha se desfeito lá na prófase, lá na frente, né? Lá atrás, aliás, no início, né? E agora começa a meiose 2, ou seja, eu vou voltando aqui, ó. Aqui formou, aqui nós temos as células com 23 cromossomos. Né? Aconteceu aqui a separação delas, tá bom? E formou a citocinese, que é a separação das células de fato. Agora nós já temos duas células com 23. Agora, o que, que vai acontecer com cada uma delas? Até aqui foi a fase reducional. Agora fica mais fácil de entender. Agora, dessa fase reducional para frente, eu já tenho duas células com 23. Agora eu preciso transformar cada uma dessas em duas. E quem que faz cópias iguais? É a mitose. É por isso que eu digo, a próxima fase, que é a meiose 2, ela vai acontecer o mesmo processo que ocorre numa mitose. Só que ela vai acontecer como uma segunda etapa da meiose. O que, que ela vai fazer? Ela vai pegar uma célula dessa e dividir em duas, e vai pegar essa e dividir em duas. Então, cada uma dessas células vai gerar duas. 2 mais 2, 4. Então, na meiose 2, tá? Que são os mesmos nomes, prófase, metáfase, anáfase, telófase, né? Vai acontecer o equivalente ao que acontece numa meiose, numa mitose, tá? Então, o desaparecimento da carioteca, né? O núcleo vai sumir, a duplicação e a migração dos centríolos vai acontecer, né? Os centríolos migram cada um para um polo dessa célula, né? E aqui não vai mais acontecer um emparelhamento de cromossomos homólogos. Vai acontecer o quê? Um alinhamento dos cromossomos, um em cima do outro, né? Um na mesma linha do outro, eles não estão lado a lado. Isso só acontece na meiose 1. Nesse momento aqui, o que, que vai acontecer? Eles se alinham, metáfase, né? Na formação da placa equatorial. E o que, que vai acontecer? Cada cromátide vai para um lado, não é o cromossomo inteiro. Naquela hora foi o cromossomo inteiro na meiose 1. Agora vai só as cromátides, entendeu? Então, isso vai gerar o quê? O reaparecimento da carioteca do núcleo, descondensação cromossômica, ocorre a citocinese, que é a separação, tá? A separação da célula. E o que que ocorre? Então, agora essas duas geraram 4, ou seja, tinham duas células que acabaram se transformando em 4 células com 23 cromossomos. Então, no número 4 aqui, ocorre a formação de 4 células haploides, que são células com 23 cromossomos, né? São células N e células haploides. É tudo a mesma coisa, né? 23 cromossomos, nesse caso aqui, 23 cromossomos, célula N e células haploides. Por que que 23 é célula N? Porque ela é a metade dos 46. Portanto, é a quantidade que representa N, nesse caso aqui, dos seres humanos. Entendeu? Então, meiose 1 e meiose 2. Aqui a gente tem uma visão meio que geral do processo, né? Que é a mesma coisa que eu falei lá no início. Teve a intérfase, ela se preparou. No momento aqui, ó, ela formou de uma célula que tinha duas, ela formou
numa célula que tinha dois cromossomos, ela formou duas células com apenas a metade. Daí, então, vem a meiose 2, que vai transformar essas duas células, né? Ou seja, cada uma dessas células aqui vai seguir um fluxo e transformar em mais duas. No caso aqui, somando dois de cima, dois de baixo, vai dar 4. Ou seja, isso aqui é um esquema de tudo que eu acabei de falar, tá bom, pessoal? Então, o crossing over, ele é um processo totalmente essencial. Ele consiste o quê? Na quebra das cromátides, e vai acontecer os quiasmas, que é o que a gente viu aí durante a aula. Ok, pessoal? Então, o crossing over, ele é literalmente o processo mais importante da meiose, porque é ele que promove a variabilidade genética. Então, na mitose são produzidas células geneticamente iguais e com o mesmo número de cromossomos da célula original. Só que é só para arrematar. Na meiose são produzidas 4 células geneticamente diferentes entre si e com metade do número de cromossomos da célula original. Beleza, pessoal? Então, meiose para vocês, né? Falamos aí, lembrando que a meiose tem 2 fases, tá? Não esqueça isso, e que a principal fase da meiose, digamos assim, é a meiose 1. A meiose 2, ela é equivalente a uma espécie de mitose que vai ocorrer com as células que já foram geradas na meiose 1, tá bom? Mas vamos lá, se você não entendeu, a gente tem um tempinho aí para dar uma relembrada. Vamos lá.